In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Essa música é linda demais, me traz boas lembranças. Vamos voltar aqui com Kátia Freire, que já finalizou o olho, né? Teve uma telespectadora que ligou pra gente perguntando que lápis é esse. Esse lápis realmente é poderoso. É lindo. Como é que tem o nome? Como é que eu posso... Esse daqui é também Mega Impact, só que o azul, tá? Como é que é o nome? Mega? Mega Impact. Certo. É um lápis novo, É um lápis novo, lançamento, que é o azul, assim, tá? Azul. Certo, então você que... E eu usei o preto também, que é pra dar esse preto que é bem forte. O super black que você falou? É o também Mega Impact, só que o black. Certo, então tá aí, os lápis novos, o azul e o preto que ela usou, tá certo? Então assim, eu finalizei, coloquei o iluminador, né, fiz todo. Certo. E aqui nas laterais, com esse próprio, esse mesmo quarteto, eu aproveitei essa sombra pérola. Certo. E com o pincel fiz a iluminação lateral do rosto. Tá. Né? Como é que usa o iluminador? Muita gente tem dúvida. Onde é? Nessas laterais aqui é legal pra usar. Você pode aplicar também um pouquinho aqui no centro do rosto, mas bem discreto, tá? Certo. Aqui em cima dá um volume nos lábios. Aqui no queixo também, até dá uma acentuada quem tem um queixo mais retraído, né? Certo. E pode colocar também um pouquinho aqui embaixo, tá? Nessas áreas. Agora, já pra bronzear, a gente já coloca marcando um pouquinho o rosto em outras regiões. Então, peraí, Marcelito, abre aqui a imagem. Isso. Eu coloco aqui no olhar. Vê, Kátia, aqui no olhar, no nariz. Nessa região. E um pouquinho aqui por cima do nariz, aqui em cima dos lábios, no queixo. Certo. Tá? E principalmente nessa região fazendo um Vzinho, ó. Tá? Porque essa região aqui fica nas laterais, brilha. E realça, no caso, ó, o seu olhar. E eu posso usar com a própria sombra branca. A própria perolada. Sombra que eu tava usando aqui. Ok. Né? A bege. Isso já é uma dica pra você ficar mais prática, né? E o blushzinho. Esse blush também é poderoso. Lindo. É um meio laranja com tom pigmentos dourados. A gente tem dá. Tem um brilhinho também. Tem um brilhinho. Dá um bronze, né? Agora pro verão. Então, esse é um make muito legal, assim, pra você ir pra balada do verão e não tá com o olho preto, mas tá com o olho colorido, né? Linda demais. E o batom? Boca. Boca super hidratada com esse batom nude intenso. Com esse olhão, eu com esse olhão, vou pode optar botar pra uma boca mais básica. Como né? também a gente pode botar um laranjinha, um pode rosa. Também? Tá valendo. Super prático. E bastante rímel, tá, gente? Gostei. Em cima e embaixo. E a pele muito prática com BB Cream. Ficou lindo, poderoso. Super leve. Arrasou, como sempre, Kátia. Cadê o telefone pra Gui? Telefone, ó. Microfone pra Gui. Tô louca. Cabeleira, muito obrigada pela sua presença. Eu agradeço, Eita, borra aqui. Deixa eu tirar. Quando borra, acho faz que foi o quê? Minha mão. Você pode pegar apenas uma esponjinha, ó. Certo. Limpar, passar. Tá. E já vira e deposita o pó. Ó. Tá vendo só? Super prático. Cabeleira, muito obrigada, viu, minha linda? Tá linda. Já se viu? Agora vi. Agora vi. Adorei. Como sempre, Kátia arrasa. Ela é blogueira de moda, entende tudo de moda. Deixa seus contatos também, Gabi. Vocês me encontram no www.blog994.com. E o meu Instagram é @liragabi, o Gabi com Y. Tá sempre postando novidades, sempre, dicas. Sempre. Vou contar tudo das maquiagens. Vou procurar saber de tudo com Gostou, Kátia. Né? Amei. A gente fica aprendendo também, né? Perfeitos e muito práticos, né? Bacana. Pra quem não sabe, é uma opção maravilhosa. Adorei sua pulseira também. Ah, tá linda. Kátia Freire, muito obrigada, amor. Obrigada. Parabéns pelo prêmio, viu? Obrigada mais uma vez. Sucesso pra você. Vou deixar só meu Instagram pro pessoal me seguir, tá? É o KF Makeup, que é a abreviação. KF?
KF Makeup. E tem teu site também, lá tem, né? Meu site, tem tudo que eu faço, fotos, tem meu telefone, WhatsApp, tem tudo. Quem quiser me achar é só no KF Makeup. Quem quiser te chamar também, eu quero fazer uma maquiagem, só ir também lá. Também lá tem todas as informações. E o meu site é só jogar o Kátia Freire no Google e você acha também o site. Você vai na casa da pessoa também? Eu atendo num local e geralmente eu marco as minhas clientes. Então tá bom, vai lá que eu tenho certeza que você vai fazer sucesso na sua festa, toda maquiada aí por Kátia Freire, tá certo? Crisele, minha linda, obrigada, viu, meu amor? Foi massa. Obrigada a você, mais uma vez, estar aqui no seu programa. Adorei, viu? Adorei também, agradecer aos parceiros, né, o Que Me Veste, a MDH, Multimarcas, ao Make Hair Salão e ao Posto Kennedy. Tá certo, muito obrigada, sucesso pra você. Telefone de contato tá aí na tela, qual é, Cris? Sabe é o 9997-7824 ou o site djcriselle.com. Lá no lá site tem tudo, agenda, tudo. Massa, tá bom? Tudo. Um beijão pra minha avó, Dona Arlinda, que tá assistindo. Como é que é o nome da sua avó? Arlinda, Dona Arlinda, tem Dona Arlinda. 37 anos, tá lá assistindo. Oh, coisa boa. Vó é tudo de bom, né? Vó é bom demais. Saudades da minha avó. Olha, o Feminíssima vai ficando por aqui. Um beijo bem gostoso para você. Muito obrigada pelo carinho, obrigada pela audiência. Amanhã estamos de volta, daquele jeito, com muita bagunça, muita alegria, muita informação. Tudo que você gosta, tá certo? Às 10h50, já estou te esperando. Você fica agora com Caso de Polícia, com Fábio Araújo, que já está na área, já prontinho te esperando. Um beijo, fica com Deus. Mas antes, e mais Crisele para você. Beijo! Mark.